Assembleia da Igreja. Vamos. Depois, seu Fernando manda lá de trás, mais. Ah, mas eu tenho que ele falar, né? É, eu vou dizer a ele. 1875. Tá bom, já fumei. Essa tudo. Casa aqui é bonita. É. Pronto? Tudo bem? Pode ir nela, mano. Pode falar. Ah, pode ir. Casa grande. Bateria já acabou.